torcedor do Bahia em êxtase, em lua de mel com seu time. Todos os jogadores de parabéns. Eu acho que o momento é ímpar para a equipe do Bahia. O torcedor tem que comemorar, tem que vibrar muito. É um momento histórico. E hoje, graças a esses dois craques, né? Everton Ribeiro e Jean Lucas, né? Que foram fundamentais e decisivos. Eu acho que o jogador craque, ele aparece nessa hora, né? O Bahia estava com dificuldade, não fazia um grande jogo individualmente, coletivamente, marcava bem. Mas aí, quando você tem os craques que fazem a diferença, que sabem decidir um jogo, aconteceu no dia de hoje, Everton Ribeiro e Jean Lucas, os dois caras que fizeram a diferença, que mostraram por que foram contratados, e o Bahia conquista um resultado maravilhoso e expressivo diante de um grande adversário. Fortaleza hoje é um grande adversário para qualquer time do Brasil. O Bahia venceu bem, presenteou o torcedor, que foi num horário complicado, numa quinta-feira, mas que foi a Fonte Nova, apoiou, e que deve estar nesse momento comemorando demais, porque merece.